3. Será que é tão estranho alguém com deficiência? Somos humanos também e só pedimos respeito. O mundo atual não combina com o seu preconceito. Presta atenção, é pouca diferença, irmão. Palavras não ferem o corpo, mas atinge o coração. Vontade, compaixão, assimila com a sociedade. É difícil enxergar esse plano de igualdade. Sagacidade é o Gabilão que representa. Quando a ideia acerta, é um mano que não se aceita. Só moleque cincha que respeita a diferença. Os mal criados deixam que a vida recompensa. Vê se resistência, não queremos que se propõe. Não respeita a aceitação, pra poder viver melhor. Não basta ser capricho, igualdade nas escolas. O respeito tem que esperar, não importa se é dentro ou fora. Você é melhor.